diretamente para o programa Blog com Sálvio Spínola. Sálvio, é um prazer muito grande estar recebendo você aqui em Mogi das Cruzes. O prazer é meu, uma satisfação muito grande retornando a Mogi das Cruzes. Faz tempo que eu não apito jogos aqui. Já faz parte da minha carreira, já apitei jogos aqui no início da carreira. E é uma satisfação também participar de um evento como esse. Mogi está sediando um evento de solidariedade, um evento organizado pelo Servilho e pelo Flávio Prado, onde eu já contribuo aí com alguns anos já com a arbitragem do jogo, que é necessário e que é importante também. E saber que é um final de ano de confraternização, que todos nós possamos aí ter a paz, a harmonia, né? Termos aí o espírito do Natal em nossas vidas, nesse momento acho que é importante. Agora, você comentava em off comigo aqui que geralmente de amistoso o time do Flávio Prado não tem nada. Não, o espírito de ganhar é muito forte, tanto do Servilho quanto dos amigos do Flávio Prado, né? Vão pro campo de jogo para querer ganhar. E não querem perder em hipótese alguma e não tem nada de amistoso, não. É disputa, é bem competitivo e eu vou pro campo de jogo levando meu cartão amarelo e meu cartão vermelho. Se precisar, eu vou usar. Agora, Sálvio, falando em cartão amarelo e cartão vermelho, é difícil geralmente a gente poder entrevistar um árbitro, geralmente depois do jogo, aquela coisa. Vamos aproveitar esse momento aqui. Qual a sua análise sobre a arbitragem brasileira nesse último ano de 2009? Um raio-x geral sobre a sua opinião. É, foi um ano que nós tivemos alguns jogos com interferências das decisões da arbitragem. Individualmente, tive um bom ano, eu, Sálvio, realmente tive um bom ano, fiz 19 partidas no Campeonato Brasileiro, foram partidas que não tiveram influência no resultado, isso que é importante. A maior punição para o árbitro de futebol é dele próprio, saber que cometeu um erro que interferiu no resultado, né? Erros nós árbitros estamos sujeitos, nós cometemos, ligamos a televisão aí e nós vemos erro de árbitros em todos os campeonatos, campeonato europeu, eliminatórias da Copa do Mundo, todos nós estamos sujeitos, né? Agora, o pior é quando é o erro que interfere no resultado, interfere numa classificação, interfere na ida de uma seleção para uma Copa do Mundo, como nós vimos. E eu vejo que a arbitragem brasileira passa, como quer a comissão, como quer a CBF, passa por um processo de renovação, surgimento de novos árbitros, o que é bom, porque nós estamos de passagem, né, no futebol. E essa renovação é importante, ela é necessária. E temos que encontrar um modelo, né? Eu particularmente sou favorável à tecnologia no futebol, porque é importante legitimar o resultado, legitimar o vencedor. Eu só não sei qual modelo, não sei o que implantar. Eu acho que temos que fazer experiências, temos que implantar, porque não dá mais para ter uma partida de futebol sendo decidida com erros cometidos por nós árbitros. É, isso é interessante, né? Uma opinião de uma pessoa que está diretamente ligada ali no campo, diretamente da área, porque inclusive alguns árbitros são contra esses recursos eletrônicos, dizem ser, pelo menos. É, se discute muito a questão da polêmica, a questão da interferência externa, de ter que parar o jogo, realmente é difícil. É, o meu caso não é que eu sou a favor da eletrônica, a favor de parar o jogo, disso. Eu sou a favor de um modelo que não fica dependendo exclusivamente de um ser humano, um homem, um árbitro, uma mulher, decidir a partida, porque hoje o recurso humano, o olho humano, a visão humana já está ultrapassada, né? A tecnologia já mostra situações muito melhores do que ao que o corpo humano é possível. Então, eu acho que nós temos que encontrar um modelo, temos que encontrar uma alternativa para que coloque em prática e que legitime o resultado. Agora, você como um profissional integrado ao quadro da FIFA, Sálvio, como você está vendo a escolha dos árbitros para a Copa do Mundo de 2010? É um processo que a FIFA iniciou há 2 anos e meio atrás, um processo seletivo onde tinham 50 árbitros, né, da qual eu fui representando o Brasil, eu fiz parte, fiz parte de um desses 50. Hoje, na América do Sul, nós éramos em 10. Hoje, nós estamos em... A América do Sul está sendo representada por 7 árbitros. E em março, a FIFA segue para a Copa do Mundo somente com 5 da América do Sul. O representante brasileiro hoje é o Carlos Eugênio Simo. E que todos nós estejamos aí imbuídos de uma força positiva para que ele represente bem a arbitragem brasileira no próximo Mundial.
Agora, uma outra questão que eu gostaria de perguntar para você também é a seguinte questão. Nós temos aí algumas polêmicas sobre os comentaristas de arbitragem, ex-árbitros. Qual é a sua opinião sobre isso, Sálvio? Às vezes alguns são mais contundentes, outros mais ponderados, e gera realmente aquela questão, uns falam que é falta de ética, outros falta de profissionalismo, outros aceitam um pouco mais. Como é a sua visão sobre isso? Aí é a minha visão particular, eu sei que meus colegas têm opinião até um pouco diferente, né? Eu sou totalmente favorável ao comentarista de arbitragem, eu considero ele como um auditor da arbitragem e esclarecer para o público, né? Eu não vejo nada contra e eu acho que nada fere com a ética, porque ele é ex-árbitro, não faz mais parte da arbitragem e ele está seguindo uma carreira, uma profissão. O que eu sou contra, o que eu me posiciono muito, é quando o comentarista de arbitragem, ele critica o ser humano, a pessoa, o pai de família, o profissional fora da arbitragem, né? Esse é desrespeitoso, muitas vezes é desrespeitoso com esse... com o homem, com a pessoa que está no campo de jogo, que tem o filho na escola, que convive em sociedade, isso eu sou totalmente contra. Agora, quando ele se dirige de forma somente técnica, né, criticando a não competência do árbitro, criticando o erro do árbitro, eu sou totalmente favorável. Salve, nós agradecemos muito a sua participação conosco aqui na TV Fato. Desejamos aí um 2010 aí repleto de arbitragens para você. Tenha muito sucesso aí, Libertadores, Paulistão, Brasileiro. E de preferência que você guarde um pouquinho o cartão vermelho. Isso é verdade, eu agradeço, é um prazer falar com a TV Fato. O trabalho de vocês é extraordinário, de esclarecer o público. E eu aproveito aqui para desejar a todos os telespectadores internautas também, né? Um Feliz Natal, que Deus abençoe o lar de todos vocês e que seja um 2010 com muita saúde, com muita prosperidade, com muita paz, com muita harmonia. Isso que é importante para todos, que as famílias continuem unidas.